Essa aqui é do menino, do jogo lá, do Chasing Shadows. Ah, foi dado em evento isso? Não, é que eles transformaram algumas músicas de evento em música de lobby. Aí colocaram na loja Spyglass, 150. Pois é, não comprei, tava lembrando esses dias. Esses dias ontem, no caso. Ixi, como era de ágio paciente, foi sem querer. Cadê o menino? Nossa, Lu, você jogou muitas partidas. Você jogou quando antes de sair, você jogando de Blood Queen. Que orgulho! Nem bateu a partida, a palhaça. Todo mundo vivo na última máquina só ganhou por causa da detention. Caraca, que ódio. Gente, olha a dica. Os pontos de Logic Pad. Você tá vendo que o jogo tá dando altas dicas quando vai abrir aqui? No Monokuma é X-Boy. Como assim? Quando você vai. Não mostra o Monokuma? Quando tá carregando o jogo? Sim. Aí vem umas dicas agora. Tipo, pro Hunter ganhar, ele precisa matar os quatro. Olha que dica valiosa pro Manhunter. É mesmo. Não é? Para os sobreviventes fugirem, eles têm que decodificar 5 máquinas. Menino, eu pensava que era só 3. O jogo me esclareceu tanta coisa. Tá comigo, é. É, que bom. Saiu de mim, saiu de mim. Não tá comigo. Se eu tiver vindo pro casamento, eu quebrei uma árvore. Eu acho que tá com alguém. É, tá com alguém. Um dropando o palito. João Pessano, uma das minhas favoritas do Léo. Quem? O João Pessano. Que é isso? Uma das suas skins favoritas dele. Ah, do X-Boy? Sim. É. Minha favorita, eu amo. Maioral que temos. Prospector. Essa partida vai ter que ser nos trancos e barrancos. Já tem que sair. Já começou a usar essa bateria, eu tô com 29%. Nossa, Prospector joga muito, vai, não tem nem como. Um dia essa moto é aqui na frente de casa, pois eu vou ignorar. É seu pai esperando? Não, eu tô sozinho, meus pais viajaram. Eita, como é? Eita! Cuidado pra não ser sequestrada. É. Sabe aquele filme Rush, então? Ah, não, Léo, parou. Não, Léo, teve um dia que a Lu mandou mensagem aqui desesperada. Tava de noite, cara. Tem uma moto aqui na frente de casa, não tem ninguém. Aí o quê? Eu não sei quem é, pelo amor de Deus. Aí eu, mulher, calma. Mas você já olhou pelo portão? A Lu sumiu. Desapareceu o Lu. Eu, vixe, cadê a Lu? Você viu o Lu? 40 minutos depois. Ah, era meu pai. Falei, ah não, tá bom. Não me mande mensagem nunca mais. Pois você esqueça da minha existência, garota. Olha que fanfiqueira. Que garotinha. Só pra me desesperar. Eu não fiz ideia. Ah, Lu, qual tava falando pra essa menina aí? A de 1? A 33 e veio na 17. Ah, você abriu de 1 em 1? Eu abri 2 de 20. Mulher, pela... É, pelo menos veio, né? Pelo menos veio. Porque se você não ia, talvez não viesse. Nossa, mas você perdeu 3 de 6, Thiago. É mulher. Mermaid, vem decodificar comigo. Mas você ganhou. Daí quando ele caiu, eu vou salvar. Mas você ganhou o demônio que você queria? Eu ganhei só o stand-by da Junko. O resto eu não ganhei, não. Ah, vai colocar na minha máquina, galera. Não, deixa que eu vou lá. Vou lacrar nesse Axie Boy. Pera aí. Mas faltam duas máquinas, ele foi na minha. Vai dar certo. Mas como vai dar certo? Você volta duas máquinas e ele tá na minha. Não, mas faz aí. Antes de dar certo, vai dar errado. Ai, meu Deus! Oh, my gosh! Salva. Beleza, e eu vou tancar pro menino. A máquina aqui tá prime. Ai, não, menino, você é tanto demais, por que você fez isso? Mulher salvou ele no último segundo, tadinho. No último segundo, ele ficou parado. Deve ter pensado que ia morrer. Deixa a Prime de aí, Lu. Tá pronto. É, vai dar um...
ele errou o fogo, graças a Deus. Vou desmontar essa árvore bem aqui. Pera aí. É fora. Pipipipi. Ele tá... Nem você, Cami. Calma, Lu, tá calma. Tá por aí. Termina. Vai que ele não tem detention. Vai ser difícil, mas eu não consigo. O olho radia de tão vermelho. Ai, eu vou cair. É a maconha. Olha, mano, o cabelo dessa boneca parece que um rato roeu ele. É porque umas mechas mais longas e outras mais curtas. Blink, tá, vocês conseguem. Sim, tá aberto. Ai, gente, quem vai entender esse jogo? Eu ando correndo, pulo lento. Pois é. Ah, eu tenho emote dessa bomba, desse crossover. Olha, a menina com 60, Lu. É. E ele queria chiar. E eu rindo. É, igual eu abri 60 também, mas veio ela, graças. Nojeira do jogo. Galera, vou ter que sair agora, porque, meu Deus. Boa aula, Lúcia, tá atrasada. Pois até é. Até depois. Até. Se cuidem, beijos. Até. Beijo. Olha, sobrevivente pode usar a janela pra pegar a distância do Hunter. Pois é. Chorem com essas dicas. Ela já me caetou? Na rank, uma vez, ela tava de cega. Jesus Cristo. Pois é. Nossa, são dias em dias, então, realmente. Ela te caetou. Ela me caetou. Eita, Jesus Cristo. Ei, menino. Ah, eu ia falar, é fake. Olha, olha que jogo mercenário, dizendo que tem que comprar os 4 dados diários, véi. Nossa senhora, você viu a apelação? Tá dizendo que você precisa comprar. Ai, ai. Pois é. Nossa, onde eu tô? Ah, tá. Tô no meio. Portão da... fábrica, quer dizer, não tô, mas eu vou pra lá. Tá em mim. É Blood Queen. Deus me livre. Isso, dá hit mesmo, que Deus já me cura aqui, velho. Tem nenhum negócio que eu não vou ler, tá? Não peguei. Ué, saiu de mim. Tem duas doctor? Ah, tem. Tá. Acho que ela me confundiu com a outra. Entendeu eu, porque o Blood King contera demais, tudo bem. Voltou pra você. Pois é. Ih, trouxe pro robô da mecânica. Bobai. O problema de ter duas doctoras é que o decode fica ruim. Vou tentar tancar pro robô. Não deu. Não deu. Eu ia tentar trocar de lugar pra ver se pega um pouco mais de decode, mas eu tenho medo do pocket não aguentar, explodir. Ficar quietinha. Prefiro nem. Eu ia trocar com a Lu, mas eu falei assim: ixi, pensa se o sala dela fecha, o jogo dela fecha? É, deixa quieto. O Hunter saiu de mim. Quer dizer, não, eu mandei mensagem errada, ele saiu de mim. Pois é, eu tô na máquina do robô e tá ótimo. Ai, tá em mim. Deus, hein? Mas ainda bem que eu vim com a Doctor. Cadê essa boneca? Quebraram a parte da fábrica? Tá comigo? Não.
Eu só fechei a do meio e só. Quebrou. Eu vou aí tancar pra você. Patroller, Leo! Patroller? Vem cá. Pula. Muito bom, agora vou jogar o espelho. Ai, ela... Nossa senhora, Blood King com Patroller. Do outro lado. Aê! Só que esse diabo tá em mim ainda. Tem outra Doctor. Ai, não acaba esse negócio não. Pois é. Não. Não, não, não. Aí tem que decodificar, né? Senão... Senão não dá. Eu queria ficar ajudando você, mas... A outra Doctor tá aqui. Eu acho que ela, a Andrew vai nela. Que mané, tá em mim. Nossa, se eu fosse essa Blood Queen, eu ia muito na Doctor, porque Doctor enche muito saco. Aí, ó, falei. Vem pra fábrica. Tô tentando pegar a dedução. Então, peguei 72%. Vou sair daqui agora. Doctor enche o saco mesmo. Ô, boneca do cão. Ela fazendo emote, jurou. Pois é. Nossa, como é boa. Muito boa. Blood Queen com Patroller. KKK. Olha o espelho aí. Errou. Quer dizer, mais ou menos. Tá na minha direção. Não posso fazer máquina, ela me dá tão choque. Mas tem de qualquer jeito. Agora eu fico machado, né? Tô machucado? Ixi, não vai pegar. Deu. Passou. Não passou, ainda bem. Passou não? Tem certeza? Tenho. Excelente. Blood Queen, tu parece eu jogando. Nossa, mecânica, você é troll. Por que você tá vindo uma máquina? Nossa, tá ótimo. Não precisa quebrar a roda também, não. Calma aí. Nossa, o ruim de ter duas Doctor é que o negócio fica lento. Minha máquina tá pronta. Patroller. De novo esse negócio? Quando bate, acaba, né? É, quando bate no Patroller, ele acaba. Ela tá parada. É, não tá com Patroller? Termina. Ai, Blood Queen. Quer ver o espelho? Meu Deus, falei. Mas dá tempo de ser isso. Eu acho que não sei, porque a mecânica só abre depois da manhã esse negócio. Mas ela gastou espelho e TP. Aí a Doctor tá aqui. Caramba. Por que que a Doctor tá aí? Ainda bem que foi você e não a Doctor, senão a Doctor tava ferrada. Ai, Blood Queen, você é uma coitada. Pegou a skin. Mecânica, você é idiota. Volta aqui, mecânica. Olha a mecânica saindo do botão. Ah, ela gastou espelho aqui. Relaxa, vai dar certo. Não, eu quero testar Mikan, aceita. Não consigo fazer emote, isso é injusto. Ela me expulsou. Nossa, que sucesso essa partida, que saideira de milhões. Pois é. Essa Blood Queen nunca mais vai pegar Blood Queen na vida dela. Lenita bonita. Ainda comprou skin com eco. Pois é, se tivesse ganho. Tadinha. Acho que ela não é main Blood Queen mesmo, coitada. Ela tá testando. Olha, é, dá pra ir no espelho pra mudar a música. Boa dica. Tá ótimo.